Não, mas a dica, a dica. Estou para aqui a pensar como fazer o vídeo, mas já sei como fazer. É fácil. Mas tenho que ir por aqui. Porque por aquela ponta ali não dá. O que eu quero fazer, eu tenho que ser nesta. Pois é. Espero que tenham passado um bom ano. Eu passei excelentemente com os meus gatinhos favoritos. Ia ver uma stream, que é uma coisa que eu adoro. Passei até bastante bem. Para a nova década.